neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente crer, somente na verdade vos digo que quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna e não entrará em condenação, mas passou da morte para a vida. Cristo vem. O dia eu não sei do regresso do esposo, porém os sinais vêm encher-me de gozo, pois presto virá esse evento faustoso, mas o dia não sei. Cristo vem, Cristo vem, vigiemos, oremos. Ele vem, ele vem. Aleluia, aleluia, sobre nuvens virá, com os anjos da glória, mas o dia não sei. Orar, vigiar, eis a necessidade, bem firmes os pés na bendita verdade. Descanso haverá na celeste cidade, mas o dia não sei. Cristo vem, Cristo vem, vigiemos, oremos, Ele vem. Ele vem. Aleluia, aleluia, sobre nuvens virá, com os anjos da glória, mas o dia não revelação da vida eterna. Revelação. Desvendar alguma coisa oculta para que possa ser vista e conhecida conforme é. Eu venho te dizer, isto é, te mostrar com minha vida. Não posso esquecer que a Cristo dei o meu coração. E agora sou feliz. Eu tenho que dizer, não posso me conter, a Cristo dei meu coração. E
irei anunciando, ao mundo propagando, o coro da minha canção. Agora eu sou feliz. Agora eu vou cantar. A vida para mim já tem novo sentido, com Cristo em meu coração. A vida para mim já tem novo sentido, com Cristo em meu coração. O mundo é mais bonito, meu gozo é infinito, a Deus estendi minha mão. Por isso é que eu digo, não há melhor amigo, Jesus Cristo é meu irmão. Agora eu sou feliz, agora eu vou cantar. A vida para mim já tem novo sentido, com Cristo em meu coração. A vida para mim já tem novo sentido, com Cristo em meu coração. Deixei o meu pecado, também deixei de lado o mundo de fardos e dor. Já não estou sozinho, pois tenho em meu caminho Jesus Cristo é meu Salvador. Agora a vida para mim já tem novo sentido, com Cristo em meu coração. A vida para mim já tem novo sentido, com Cristo em meu coração. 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 Revelação da vida eterna. Revelação. Nós temos, no latim, a palavra revelo, no hebraico galan, no grego apocalipto, cujo substantivo é apocalipse. Tudo isto concorda na mesma coisa, desvendar alguma coisa oculta, para que possa ser vista e conhecida conforme é. Eu quero que os meus ouvintes guardem isso. Revelação quer dizer desvendar alguma coisa oculta para que possa ser vista e conhecida conforme é. Exibir, manifestar, mostrar. A palavra show, palavra inglesa, show quer dizer mostrar. É um show daquilo que estava oculto. Por isso nós precisamos da revelação do livro do Apocalipse, das sete eras da igreja, dos sete selos, das sete trombetas, das sete taças, das sete pragas, e melhor do que nós, Deus, como um verdadeiro Pai, sabendo disso, já programou desde antes da fundação do mundo um anjo para cada coisa, para cada era da igreja, no Apocalipse, e o sétimo anjo de Apocalipse, capítulo 10, versículo 7, viria revelar, desvendar o que estava oculto, para poder ser visto, conhecido, conforme é. Então a revelação não é uma interpretação teológica. Isto é cheio de controvérsias. Mas
nos dias do sétimo anjo, então seria revelado o segredo de Deus. Apocalipse capítulo 10, verso 7. Seria exibido, manifestado, mostrado. Agora havia as escrituras que falavam que uma virgem conceberia e daria à luz um filho. E Jesus foi um mistério manifestado e não puderam vê-lo, senão aquele que tinha vida eterna em si. O próprio Jesus disse, na verdade vos digo, que aquele que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, e não entrará em condenação, mas passou da morte para a vida. Isso está em São João, capítulo 5, verso 24. Então foi revelada àquela pessoa que ela tinha vida eterna. Estava ou está oculto em você. Mas ao ouvir a palavra, isso foi desvendado, foi mostrado para você mesmo, que por sua vez mostra com sua vida que aquilo, a vida eterna, estava em você. Tem a vida eterna. Não quer dizer terá a vida eterna depois de passar por supostos processos que os homens criaram de uma maneira errada. Mas Jesus é categórico na afirmação. Tem a vida eterna. Ele disse para o ladrão arrependido, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Não o mandou para o suposto purgatório, nem tampouco para a suposta reencarnação. Ele disse, hoje mesmo, porque ele mesmo afirmara antes que aquele que crê em mim e naquele que me enviou tem vida eterna, tem a vida eterna. Pois bem, não diz terá a vida eterna. Agora, para quem tem a revelação sobre a predestinação, nota claramente nesta afirmação de Jesus Cristo em São João 5:24 que a semente já estava ali naquela pessoa. Jesus disse, tem a vida eterna. Quer dizer, tem em si a vida eterna, por isso é que creu. O simples fato da pessoa crer, ter crido, mostra que já possuía aquela semente. Vida eterna em si mesmo. Vida em si mesmo. Agora, isso mostra, a natureza mostra que é como a semente que estava ali na terra. E a água caiu, então ela germinou e brotou. Mas já estava lá. Então, quando aquela pessoa creu, ou crer, no seu caso, agora, se ainda não creu, então, o simples fato de você crer manifesta que aquela vida eterna já estava em você desde antes da fundação do mundo. Tem vida eterna quer dizer no passado, no presente e no futuro. Se eterno, não é daqui para adiante. Aí seria criado, e o que é criado não é eterno. Tem vida eterna, isto quer dizer que vem desde a eternidade para a eternidade. Você não é salvo o dia que você levanta sua mão, como é o costume dos pregadores fazer um apelo. O que está muito bem, como se usa o termo, o dia que você se entregou para Jesus. Não, você não foi salvo aquele dia. Você apenas tomou conhecimento. Te foi revelado. Aí então vem a revelação. Foi manifestado para você uma coisa que estava oculta em si mesmo. O filho estava dentro da mulher e um dia ele é manifestado. Te foi revelado que você tem aquilo em si. A vida eterna estava oculta como a semente está ali numa terra seca. Estava oculta em você.
Agora você a manifesta. Por quê? Revelação quer dizer desvendar alguma coisa oculta para que possa ser vista e conhecida conforme é. Por isso, o Cordeiro de Deus foi sacrificado desde antes da fundação do mundo. Eterna. A vida tem que ser eterna. Se é vida no sentido que Jesus Cristo está falando, ela é eterna. Então vem da eternidade para a eternidade. E a noiva de Cristo, eu estou falando em termos bíblicos, e a noiva de Cristo tem o seu nome no livro da vida do Cordeiro desde antes da fundação do mundo. Agora, se você está passando um pouquinho pelo rádio nesta hora, você deveria parar, escutar e pensar nisto. Vida eterna. Se refere passado e futuro. Eternidade no passado e eternidade no futuro. Por que muitas pessoas estão insatisfeitas nas diversões mundanas, nas religiões, etc.? É porque ainda não encontraram a mensagem, a água, que combina com a semente que está nelas. Mas quando ouvem a mensagem, então aquilo salta ali dentro. É isto. A mulher samaritana era uma mulher de vida suspeita, uma vida marginalizada na sociedade e também na religião, porque naquele tempo a sociedade marginalizava uma mulher perdida, adúltera. Hoje eu não sei, mas naquele tempo, por força moral, por força da lei, dos princípios de Deus mesmo, tinha que ser marginalizada. Inclusive ela era conhecida de longe. Então, a mulher samaritana, embora sendo uma perdida, marginalizada, tinha em si a semente que o sumo sacerdote não tinha, que a primeira dama da cidade não tinha, a esposa de Pilatos. A mulher samaritana, que já tinha 5 maridos e o 6º, não sei. Quando a água caiu, esta água é a palavra. Então o que aconteceu? Veio o cumprimento da palavra revelação. Manifestou, mostrou, exibiu aquela semente. Manifestou o que estava oculto. E conforme era o que estava nisto, porque foi visto e conhecido, conforme era. A semente que estava nela era completamente diferente da posição que ela tinha junto à sociedade e à própria religião. Ela tinha em si uma coisa que valia muito mais do que aquilo que o sumo sacerdote tinha. Embora sendo uma terra podre, um lodo, um brejo, mas dentro do brejo há semente de lírio. E que beleza é o lírio, hein? Assim também estava dentro daquela mulher. E quem sabe está dentro de você também esta grande vida eterna. E ao ouvir esta mensagem, então isso salta. Isso germina e brota. Veja a natureza. A natureza é uma Bíblia aberta. A mesma chuva, o mesmo sol, faz o joio e o trigo manifestar a sua semente. Não é verdade? A mesma palavra, o mesmo evangelho, está produzindo aí cristãos de todas as naturezas, cristãos entre aspas. Mas a revelação, através do 7º anjo de Apocalipse, capítulo 10, versículo 7, desvenda a coisa oculta dentro do livro, para que possa ser vista e conhecida conforme é. Possa ser vista através da vida daqueles que creram, que tinham em si a vida eterna. Pelos frutos se conhece a árvore, a sua vida interpreta o livro. O profeta
vem com a comissão de interpretar, de revelar. Mas nós só temos uma comissão de demonstrar, fazer um show daquilo com a vida vivida. Pelos frutos se conhece a árvore. Então lembra-se que um dia, bem cego andei e perdido vaguei, longe, longe do meu bom Salvador, mas da glória desceu e seu sangue verteu para salvar um tão pobre pecador. Foi lá na cruz. E quão feliz é então este meu coração a gozar aquele tão santo amor que levou o meu Jesus a sofrer lá na cruz por salvar um tão pobre pecador. Então ore agora no seu coração, dizendo: Senhor, dá-me esta revelação, que desvenda a coisa oculta que está no meu âmago, clamando por algo que eu não sabia o que era, para que isso possa ser visto por mim e também pelos que me rodeiam, pelo meu lar. Ó Senhor, desvenda esta coisa oculta, para que possa ser vista e conhecida conforme é a verdade, a vida eterna, o gozo da vida eterna, no meu coração, na minha vida, que eu possa manifestar a vida do Filho de Deus. Nesta hora, o Senhor está ouvindo, porque a palavra é a água, e há uma semente em você. Isso está se manifestando. E quando se fala de vida eterna, fala inclusive de sua saúde, sua segurança íntima, expulsa as frustrações, o medo da morte, o medo de enfrentar uma enfermidade que pode ser curada pelo poder de Deus. A vida eterna traz tudo isto consigo. É o Zoe. Aquilo é vida, é salvar, é curar, é levantar. Ele levantou a mulher samaritana. E ele agora está vendo também seu coração. Tudo está nu e patente ante os seus olhos. E você pode ser feliz agora enxergando estas coisas. Deus te abençoe, meu ouvinte, e que a manifestação da vida eterna possa ser conhecida através de sua vida. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Estamos agradecidos a Deus por esta palavra que acabamos de ouvir. Mensagem de Deus para nós, pregada pelo pastor Joaquim Gonçalves. Logo mais, às 8 horas da manhã, temos a transmissão de um culto de oração e adoração ao Senhor.
E às 19 horas é a transmissão de uma mensagem pregada pelo nosso pastor. Amanhã, sexta-feira, teremos culto de pregação da palavra no Tabernáculo da Fé. Estaremos reunidos a partir das 18 horas com o programa Fé para Vencer o Mundo. O Tabernáculo da Fé está na Avenida Castelo Branco, número 6650, no bairro Ipiranga, a 100 metros do terminal Padre Pelágio. Todos os nossos cultos e programas de rádio são transmitidos através da nossa página na internet, tabernaculodafé.org.br. O programa Fé para Vencer o Mundo é apresentado diariamente às 6 horas da manhã pela Rádio Bandeirantes, 820 AM, e às 18 horas pela Rádio Daqui, em onda média de 1230. Volte a nos ouvir amanhã, neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Bom dia com Jesus. Sou de Jesus, meu mestre.
feito ao mal degradado, me concedeu perdão do pecado. Não ando triste, sou muito feliz, e agora dele sou. Eu canto de alegria.